Deixa eu só fazer um ponto aqui, uma coisa que a gente falou antes. Você falou, pô, engraçado, né? Curioso como a viagem pode trazer essa transformação para um indivíduo, né? E hoje, cara, pô, durante um tempo eu queria promover que as pessoas viajassem e tudo mais, não sei o quê. E para mim a viagem não é a pílula mágica do Matrix, sabe? Viajar é uma das formas que, tipo assim, se você tem um real desejo de viajar, vai ser um dos caminhos ao qual vai te levar a sua busca, né? Ao conhecimento de quem você é. Mas eu acho que o grande caminho é simplesmente eu seguir o que você quer fazer, sabe? Fazer o que você quer fazer. E é isso que te leva a essas experiências, esses encontros, né? Essas pessoas e tudo isso que te traz clareza, né? Então pode ser viajando como pode não ser. Tem muita gente que alcança essas verdades sobre si próprio sem nunca ter saído da sua própria cidade. Então, os caminhos são infinitos, Com mas eu acho que certeza. é seguindo o coração, né? Seguindo a sua vontade, né? Acho que esse que é o grande caminho.